Infinity Blindagem e Komoto, a sua concessionária Honda, apresentam... Olá, eu sou o Marcos Nunes e esse é o Pit Stop, a sua vitrine de carros na TV, que tem o apoio da Web Motors, o maior portal automotivo do país. E quero agradecer a todas as pessoas que assistiram e compartilharam via rede social. Muito obrigado. Continuem compartilhando e assistindo, que vem muita coisa boa aí. Agradecer aos nossos parceiros que tornaram possível esse projeto. E a cada domingo eu vou estar aqui com um deles, contando um pouquinho da sua história. E fique com a gente. Pit Stop começa agora. Pit Stop Vale TV tem o apoio da Web Motors, mais uma vez aqui na Skyline, rua 1º de março, 2230, bairro Pátria Nova, Novo Hamburgo. Dessa vez, quem vai apresentar a loja para vocês são eles. Vem comigo. Skyline Motors, Andriza Damasceno, proprietária da loja, e vai, agora ela vai apresentar para vocês a Skyline. Bom, pessoal, a Skyline, buscando um aprimoramento para todos nós, principalmente nós, mulheres, que corremos para cima e para baixo, leva filho, busca filho, etc., englobando todo um potencial também, os homens, o que a gente pensou? Em montar uma oficina mecânica onde supre as necessidades dos nossos clientes, pois todo mundo está sempre correndo. Nós buscamos seu carro, na sua residência, no seu trabalho, trazemos para a loja, fizemos essa avaliação e levamos novamente para o seu estabelecimento. Sem custo, sem custo nenhum, venha para cá, visite-nos e seja atendida por mim, porque eu também entendo bastante de carros. Venha e sejam muito bem-vindos aqui. Essa é uma empresa familiar, onde a gente sempre busca o atendimento que gostaríamos que nos atendêssemos em outro estabelecimento. Então, quando um cliente entra pela nossa porta, a primeira impressão, eu tento me colocar no lugar dele para que eu consiga transmitir e captar o que ele vem buscar dentro da nossa loja. Assim como eu gostaria de ser atendida em outras lojas, em outros estabelecimentos. Você que deseja um carro da linha popular, até um carro da linha mais familiar, qualquer carro que você necessita, nós estamos aqui disponíveis para atendê-los. Juntamente temos essa oficina mecânica, que é uma tecnologia com ponta, onde temos um excelente mecânico e que vai tirar todas as suas dúvidas. O que nós, eu e o Cristiano e toda a nossa equipe prezamos? A venda, é óbvio, mas a gente também pensa no pós-venda, porque o pós-venda é muito importante e o boca a boca mais ainda. Então, venha para cá, tome um cafezinho, sem compromisso, seja atendido por mim, seja atendido por qualquer outra pessoa. E com certeza, além de termos o seu carro, também teremos algumas afinidades. Gente, e a nossa loja conta com um atendimento excelente, que é um grande suporte, que é o Banco Santander, um dos melhores bancos para financiamento. E eu particularmente gostaria de agradecer todo o apoio do seu Zé Luiz, da Cris, mais conhecido como Kika, Cabeto e toda a equipe do Santander, que nos atende a qualquer hora e a qualquer dia. Gratidão! Pô, isso aqui é para realizar um sonho, né? Olha esse Golf. GTI 2.0, TSI 220 CV, único dono, pacote exclusivo, teto solar panorâmico, start-stop, bancos em couro, faróis com LED e bichenon.
multimídia com navegador, mais Bluetooth, câmbio DSG, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, todas as revisões na concessionária, garantia de fábrica, manual e chave reserva. Piloto automático com ACC, o Sigami. Ótimo estado de conservação, veículo de fino trato. Analisamos trocas e financiamos com as melhores taxas do mercado. Elite Car. E olha esse outro Golf, 1.4, TSI Comfortline, é outro modelo, hein? Pacote elegância, teto solar, único dono, 21 mil quilômetros, novo, hein? Roda 17, volante multifuncional em couro, piloto automático, câmbio de dupla embreagem e 7 marchas DSG, 7 airbags, 2 frontais, 2 laterais, 2 de cortina e 1 de joelho. Controle de tração e estabilidade, sensores de estacionamento dianteiro e traseiro, assistente de partida em rampa, sistema de som integrado com CD player e cartão de memória, tela sensível ao toque de 5 polegadas mais Bluetooth, retrovisores elétricos com função, veículo em ótimo estado. Vem para a Elite! Agora conheça um pouquinho dos nossos apoiadores e a gente já volta. Fique com a gente!